sangramento médio, tá? Matei quatro, filho. Tá. Tô vivo lá ainda. Pelo, dá conta aí. Mais três só? Eu quero tentar sair daqui, velho. Sai, sai que eu dou cover, sai que eu dou cover. De último cara, tá. Esse é o último. Tô médio, velho. Agora eu não sei, velho. O que eu faço aqui? Tem quatro vivos? Tem algum passo? Você tá ouvindo algum passo aí, então? Qual lado? Fala cá pra mim. Eu tô panguando, velho. Tô com metade da vida tá descendo. Tô com sangramento médio, velho. Vou ruxar, vou ruxar. Bora ruxar, bora ruxar. Deixa que eu tenho menos, por isso que ele não tá vindo. Vai, vai, fé. Qualquer coisa eu pego tua posição. 3, 2, 1, vai. Porta tá travada. Estão tudo na direita, tá na direita, tá na direita. Esquerda tá vazia. Tem uma viatura aqui na esquina, eles estão aqui, na direita. Vocês querem que eu vou, família? Estamos ruxando. Tô ouvindo o passo aqui. Estão na frente ou na esquerda? Tá, quem tá sangrando aí? Pra esquerda ou pra direita? Não, tô inteiro ainda, meu amor. Tô inteiro. Só vi o cara passando aqui, só foi o tu. Nossa, não vi ninguém passando, velho. Inteiro de tudo. Gente, acabou ou a impressão Acabou. minha? Eu vou sair, pode pá. Ganhamos? Sai. Eu saio com você. Fé. Tá bom. Puta que pariu! Eu não fiz nada, Aê, filho. caralho! Olha aí, minha primeira Eu tô aqui vencida, na olha aflição com aí, que delícia! vocês. Que delícia de ação, hein? Ah, show, show, show!
Fazemos o que agora? Metemos o Visão, pé. quem tá vivo aí, vamos pegar nossas pertences, as pessoas nossas aqui. Só arma e munição. Quem fez chamado? Passa a call aí, gente. Quem fez chamado? Beleza. É roubar ou revistar? Essa aqui é a arma. Saquear, pode pá. Isso. Ué, tá faltando gente pra saquear? Só arma e munição, né? Vê se você consegue pegar a aliança dele pra mim. Eu não tô conseguindo. Visão, vocês pegaram os anéis, né? Tá, é pra levar o corpo dos PM lá pra fora. Tem lá dentro. Tem corda aí? Putz, pior que eu tô sem corda. Eu não tenho. Quem que é essa sirene? Vocês chamaram o médico para salvar os outros? Show. Parabéns, viu? Muito, muito orgulhosa de vocês.